Não, e eu não tô acreditando. Gente, não, eu não tô acreditando que eu tô vindo no dia que você tá lançando um novo trabalho. Coincidência acho maravilhosa, que eu, hein? Né? Maravilhosa. Eu acho que eu vou dar sorte, porque você não tem muito talento. Já deu sorte, já. Não tem muito talento, né? David, tô feliz demais. Obrigada por me receber. Que prazer te receber aqui na Gente, Campari. Isso aqui é um sonho, Almir. Esse aqui é o Mato Grosso da Serra. Fogão a lenha, feijão cheirando. Fome. É fome. Tô no paraíso, é isso, Almir? Aqui é meio paraíso mesmo, viu? E você se divide entre dois paraísos, aqui e o Pantanal. Como é que fica essa divisão? Quanto tempo você fica lá, quanto tempo você fica aqui? Depende muito do meu show, da minha agenda. Quando eu tô mexendo com show, fico por aqui. Quando eu entro numa entre-safra de show, eu vou lá para as bandas pantaneiras. Quando começa a chover, que é dezembro, janeiro, fevereiro, nossos shows, assim, que a gente faz muito show em praça pública, shows abertos, né? Então diminui muito. E aí eu aproveito que entra nessa pequena entre-safra e vou lá para o Pantanal. Que a época é um pouco mais difícil de calor, de mosquito, mas mais de água, né? Quando tem muita água, quando tem muitos muito peixe. Na hora de compor, mato, Pantanal, faz a diferença? Privacidade, sensação de ter todo o tempo do mundo, instrumentos perto, bons parceiros, ajudam muito. Né? Não tem fórmula para compor, mas assim, lugar bonito, lógico que inspira. Sensação de ter todo o tempo é bom. Né? Então, não tem uma fórmula certa, mas eu sei que assim, bons instrumentos e tá feliz também, ajuda muito. Você tá feliz para tocar? Sempre. Ah, então olha só, porque eu tô vendo ali o Felipe Roque, eu tô vendo o Eric Silver que veio comigo. Especialmente para tocar para você. E eu tô aqui, eu sei, sabe assim, lá na novela, Pantanal, ficavam, toca Cavalo Preto. Eu sei que o seu Cavalo Preto é tocando em frente. Você vai ficar chateado comigo? Eu sou uma fã. Não vou falar fanática que você pode ficar com medo e correr. Você toca tocando em frente para mim? Poxa, que alegria. Adoro tocando em frente. Foi uma música que só me trouxe alegria, só trouxe emoção. Foi um grande presente. Coisa mais linda. Vamos lá? Vamos. Opa! Ando devagar porque já tive pressa e levo esse sorriso porque já chorei demais. Hoje me sinto mais forte, mais feliz, quem sabe? Só levo a certeza de que muito pouco eu sei, ou nada sei. Conhecer as manhãs e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Penso que cumprir a vida seja simplesmente compreender a marcha, ir tocando em frente. Como um velho boiadeiro, levando a boiada, eu vou tocando os dias, pela longa estrada eu vou, estrada eu sou. Conhecer as manhãs e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Ah, gente, morri e fui pro céu.